Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos ao ciclo 2 de Dona Avon. Eu vou mostrar aqui para vocês toda a parte de outlet, tá bom? E depois vou dar uma explicação de algumas perguntas aí que acabaram fazendo para mim. Então, eu já gostei de cara aqui de alguns produtos, como essa colônia infantil. Aqui achei bem legal o preço, tá bom? Temos também aqui, tá dizendo que é shampoo, cabelo e corpo. Não me lembro desse produto, para mim era um hidratante. Aí vamos ter alguns itens aqui como esmalte. Eu já dei uma olhada antes, vamos ter alguns rolons, caixa de sabonete também. E aí, enquanto vocês vão vendo, eu fui fazendo um teste de colocando no carrinho. Olha esse sabonete aqui masculino do Musk. Tá muito, muito bom o preço, tá? E aí, alguns itens já estão em falta. O ciclo começou hoje para mim. Esse ondute aqui invisível masculino já está em falta. E também tem uma das caixas de sabonete aqui que também estão em falta, tá bom? Pelo menos aqui para mim, tá? Então também temos aí essa colônia Musk. Essa caixa de sabonete ainda tem. E aí temos aí algumas sacolas. Opa, a moto. Essa caixa de sabonete não tem mais pra mim. Tá indisponível, pelo menos. Abriu o ciclo indisponível. Desculpem os barulhos externos, mas a rua aqui é mega movimentada. Passa muito ônibus, muita moto, muito carro. Então, quem já é antigo aqui no canal sabe disso, tá? Então, esses são os itens de Outlet Ciclo 2. E aí me fizeram uma pergunta, como que eu consegui tá colocando um item da Natura, por exemplo, vocês vêm nesse campo. E aí vocês podem estar colocando, gente, dentro dos itens que aparece em cada ciclo, tá? Você não pode estar digitando ou colocando o produto que você bem entender, bem quiser comprar, tá bom? É somente os itens que estão dentro do que tá mostrando aqui. Porque como na caixa da Natura, quando chegou para mim, vocês viram que tinha um protetor da Renew, é porque ele estava aqui disponível dentre os itens, entendeu? Então, tanto vai ter isso quando forem passar o pedido da Avon, como também o pedido da Natura, tá? Então, só para esclarecer a dúvida de algumas pessoas. Então, não é o que vocês querem, é o que tem disponível, tá certo? Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. E eu volto aí com mais vídeos. Do mais, beijinhos e fui!